Oi pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Fernanda Luiza e no vídeo de hoje vou ensinar vocês a fazerem uma linda asa de fada, ou pode ser de borboleta, para apliques, para decorar capa de caderno, capa de caderneta de vacinas, fazer guirlandas tema fadas, enfim, inúmeras opções, o que a sua imaginação deixar. Esse é o molde que eu fiz e usei. Caso vocês queiram que eu envie o molde para vocês, pode me chamar no meu Insta, Fernanda Luiza KS, que eu envio para vocês, tá bom? Já aproveita para me seguir lá e conhecer um pouco mais sobre mim. Também pode me seguir em todas as outras redes sociais, Fernanda Luiza KS. Estou por lá sempre retribuindo todo o carinho de vocês. Aproveita e já se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. É de graça, não custa nada e você vai estar me ajudando muito, muito, muito. Deixa seu like, seu comentário, o que mais você quer aprender aqui, o que você achou desse vídeo. Compartilhe com todo mundo. Começo desenhando o molde com palito de churrasco, para não ficar borrado ou marcado o EVA com caneta. Porém, caso você esteja começando, se quiser fazer com caneta, pode ficar à vontade, só tem que ter mais cuidado na hora de desenhar, tá bom? Depois de desenhados, vamos recortar. E no final tem um truque para sair todos os defeitinhos. Então, fica aí que eu tenho certeza que você vai amar. Essa é uma dica para quem não tem cortadores de máquina, sabe? Então, a mão é um pouquinho mais difícil, bem mais difícil, mas fica maravilhoso e você pode fazer do jeitinho que quiser, nas cores que quiser. Aqui eu fiz um rosa com glitter, como eu mostrei no início. Tenho certeza que vocês vão amar o resultado e nos próximos vídeos vou ensinar vocês a fazerem a fadinha, a boneca completa 3D em EVA. Então já se inscreve e ativa o sininho para você não perder. E se perdeu algum vídeo, corre maratonar depois desse aqui, tá bom? Depois de tudo desenhado, vamos recortar. Caso alguém tiver aí aquelas tesouras bem pequenininhas, sabe que são melhores para os detalhes, vai ficar mais fácil ainda para você recortar. Caso não tiver como eu, é só fazer com mais paciência que também dá certo, tá? Como eu falei no início, tem várias utilidades, vocês podem fazer de qualquer modelo, qualquer jeitinho, com mais detalhes como essa, com menos detalhes, mais simples, o jeitinho que você quiser. Fiz aí todo o vídeo sem cortar ele, tentei sem cortar, sabe, só tirando e aumentando o zoom. Porque muitas pessoas aqui onde eu trabalho falam: "Nossa, mas você usa máquina, eu tenho certeza." Então esse vídeo também é um pouquinho de prova para mostrar que eu faço tudo à mão mesmo, porque eu não tenho máquinas, não tenho condições de comprar uma máquina. Mas então, já que Deus me deu esse dom maravilhoso, eu vou fazendo tudo à mão, com muita paciência, carinho, amor e dedicação sempre. Falando nisso, agradeço demais a todo mundo que confia e prefere eu e meu trabalho. Mais de 7 anos fazendo lindezas. Agora vamos para a parte um pouquinho mais complicada, porém não impossível, de desenhar a parte dos recortes no centro das asinhas. Vou recortando com a pontinha da tesoura, então ela tem que estar cortando bem, de preferência uma tesoura nova ou afiada, como a minha, que não é nova, mas eu tento sempre deixar ela bem afiada para cortar bem certinho as peças em EVA. Olha, a mão machuca um pouco por ser muito detalhado, mas logo passa, tá, pessoal? Não se preocupem, não. Fica maravilhoso, o resultado com certeza vai compensar todo o esforço. Como eu já mostrei um spoilerzinho no início da fadinha, vou mostrar o passo a passo completinho para vocês. Eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar demais. Continuamos recortando na paciência. Eu acelerei um pouquinho o vídeo para não ficar tão longo, tá? Ele completo deu mais ou menos uma meia hora recortando tudo isso, então eu acelerei.
Tem algo que você gostaria de aprender em específico? Por exemplo, vou fazer uma festa tal tema e quero aprender a fazer um centro de mesa. Comenta aqui embaixo que eu posso fazer o vídeo ensinando para vocês. Ou, meu baby vai nascer, eu quero fazer uma guirlanda. Comenta aqui embaixo que eu posso ensinar para vocês. Como eu já falei em outros vídeos, eu faço de tudo que você puder imaginar em artes. Então é só comentar qualquer coisa aqui embaixo que eu ensino vocês a fazerem. Desde lembrancinhas até topiárias, arranjo flores super grandes. Tudo que vocês imaginarem, tudo feito à mão. Com muito carinho e dedicação. Vocês querem algum dia que eu conte a minha história e como eu comecei a trabalhar com EVA, pessoal? Deixa aqui nos comentários. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo contando. E já se inscreve. Clica no botãozinho inscrever-se aí embaixo. Não custa nada, pessoal. É de graça e você vai estar me ajudando muito, muito, muito. Ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Corre maratonar caso você perdeu algum. Deixa seu like, um comentário e compartilha com todo mundo. Me segue nas outras redes sociais, Fernanda Luiza KS. Bem recortadinho. Agora eu vou usar uma grill. Você pode usar o que você tiver em casa que esquente. Uma chapinha de cabelo, chapa de fogão, soprador, ferro de passar. Eu só tenho isso e uso ela só para artesanato, tá, pessoal? Deixa ela esquentar para ficar bem quente, para modelar certinho. Uma dica já antes de começar: nunca deixe o EVA muito tempo em cima da torradeira ou no lugar quente sem mexer ele, porque ele pode grudar, queimar, amolecer demais e estragar a peça. Então, se você não quer refazer tudo, tenha bastante cuidado sempre, tá bom? Tá vendo atrás dela que ficou esses defeitinhos assim? É isso que a gente vai tirar agora. Coloca ali a parte sem glitter para trás e vai mexendo ela só um pouquinho, ó. E daí aperta na superfície lisa para tirar todos os defeitinhos. Vou mostrar para vocês que fica maravilhoso. Olha, saiu praticamente todos os defeitinhos e fica um acabamento perfeito. Assim foi o resultado dela. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado de todas as dicas. Então já se inscreve aí, ativa o sininho, deixa seu like, um comentário e compartilha com todo mundo. Spoiler dos próximos vídeos, a fadinha completa pra vocês. Um super beijo, que Deus te abençoe. Até amanhã no próximo vídeo. Vídeos e shorts todos os dias.